É com enorme pesar que iniciamos a sessão de hoje, mas é exatamente uma homenagem e o respeito ao espírito inquebrantável do ministro Sanseverino, que estamos aqui hoje, dando continuidade aos trabalhos, ao mesmo tempo que lamentamos profundamente a partida precoce desse estimado colega e amigo que certamente continua entre nós. Ontem, na cerimônia do adeus, em Porto Alegre, não houve qualquer dissonância nos depoimentos que lembraram de sua fé na vida, no amor e no trabalho e na justiça. Todos os dias, ao longo de sua longa doença, depois do café da manhã, ele se recolhia a seu escritório para trabalhar em seus processos. Ainda na semana passada, como bem lembrado por sua querida esposa, Maria do Carmo, a Carminha, ele concluiu mais um voto vista. Todos nós, ao longo desses últimos meses, pudemos testemunhar seu vigor intelectual e sua energia para encontrar a melhor solução nas sessões, nas conversas telefônicas, nas trocas de mensagens. Celebramos hoje, portanto, a vida de um grande homem, de um grande jurista, de um magistrado exemplar e com enorme vocação, não apenas para a resolução de conflitos, mas também para a criação de políticas judiciárias inovadoras, bem como para a gestão eficiente do sistema de justiça. Não poderíamos, por óbvio, deixar de celebrar a vida de um ser humano incomparável, um humanista, um homem de fé, que deixou amizade e sementes de esperança em todos os lugares por onde caminhou. Sua caminhada começa em Porto Alegre, no seio de uma grande e feliz família, filho de José Espebe Sanseverino, falecido há 8 meses, aos 97 anos, depois de uma vida plena de realizações, e Maria Teresa de Jesus Vieira Sanseverino, que ontem, aos 92 anos, manteve-se sempre ao lado do seu filho. Eram seis os irmãos. Paulo estudou no lendário Colégio Anchieta, em Porto Alegre, formou-se em Direito na Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, foi promotor de justiça aprovado em primeiro lugar no concurso de 1984, ingressou na magistratura também para o concurso de 1986. Em 1999, foi nomeado então mais jovem desembargador do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul. Em agosto de 2010, foi nomeado ministro do Superior Tribunal de Justiça, onde atuou na terceira turma, na segunda seção e na corte especial. Além da força de seus votos, que sobreviverão como clássicos, com certeza, na memória e nos debates acadêmicos e jurisprudenciais, foi sempre inovador. Foi ele, por exemplo, o primeiro a realizar uma audiência pública no STJ, com preparação ao julgamento em caráter repetitivo do recurso em que se apreciavam os sistemas de avaliação de risco de crédito. Presidiu a comissão gestora de precedentes desde 2017 e realizou um trabalho de grande significado e impacto, não apenas para o STJ, mas também para os tribunais de apelação, que visitou incansavelmente em companhia dos ministros Moura, né, os ministros Schietti, ministra Suzette. E quando não pôde mais fazer isso, delegava esse mistério para os colegas dessa comissão de gestão de precedentes, que se ouve com muito sucesso e transformou aqui o nosso trabalho. Exerceu também um magistério com enorme brilho e deixou uma produção acadêmica de referência para todos os que se dedicam a estudar, dentre outros temas, responsabilidade civil, contratos inominados. Produziu teses inovadoras também, que usamos aqui em nossos julgados. Mas ele foi, sobretudo, um homem de família e sempre fez questão de enfatizar que sua maior realização foi a construção de uma família sólida. Deixa os filhos Gustavo e Luísa e sua inseparável esposa Carminha. Sempre muito alegre e cordial, recebia todos com generosidade e coração aberto. Homem de fé, sempre praticou o amor ao próximo, como regra de vida, e não se deixou abater pela doença. Deixa muitas saudades e lições de vida e exemplos de sabedoria. Muito obrigado.
Ministra Nancy gostaria de se manifestar. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, colegas. Esse é mais um dos momentos da vida que sempre me faltam as palavras. Além disso, quando elas são verbalizadas, nem de longe elas retratam a verdadeira dimensão dos sentimentos que perpassam o nosso coração. Assim, presidente, eu rogo o beneplácito da compreensão e apenas expresso o meu obrigado oceânico pelo frutuoso tempo de convivência com o estimado amigo e colega ministro Paulo Vieira Sanseverino. O legado que o estimado amigo e colega construiu em apenas 63 anos tem a força de preencher o vazio que sempre fica. Porque pleno de lições, de compaixão e exemplo de fazer o possível para ajudar o próximo no desempenho da árdua função de julgar. Seguirá conosco, jornadeiros que devemos continuar a sua luz como companhia inspiradora. Muito obrigada, presidente. Muito obrigado, ministra Nancy. O ministro Belize quer dizer algumas palavras. Presidente, colegas, ministra Nancy, ministro Moura Ribeiro, senhoras e senhores servidores do STJ, da terceira turma, especialmente no gabinete do querido ministro Sanseverino, senhoras e senhores advogados presentes aqui à sessão e os que acompanham pela internet, bem disse a ministra Nancy, da dificuldade que é expressar em palavras o quanto foi grande o Paulo na nossa vida pessoal e, mais do que na nossa vida pessoal, na vida do direito, dos aplicadores do direito. O fim de semana especial de Páscoa, e eu tive, se não a honra, mas não podia estar longe, estive lá no domingo, na segunda, sofrendo e chorando lá com a família, com os amigos queridos, que não são poucos, e muitos não puderam ir em função do próprio feriado, eu consegui chegar. E confesso que estou exaurido aqui de tanta coisa que passa na cabeça, numa saudade já, de um sentimento de perda. Compreendemos que a vida é assim, que ele está, que a missão foi cumprida e ele está a iluminar em outro espaço e vai continuar lá iluminando aquela família especial e a todos nós, acredito eu. As palavras aqui, senhor presidente, são rápidas, são de gratidão e gratidão pelo exemplo de filho, pai, marido, irmão, juiz, colega, o homem que nos ensinou o que é serenidade, nos ensinou a cada dia, nós vivemos esse último momento difícil da vida dele bem de perto, e ele era a paz para nós, nós aflitos com a situação dele, e ele sereno, nos trazendo paz, compreensão do que vivia. Podíamos ser gratos a ele, podíamos dizer que somos gratos a ele pelo exemplo de trabalhar até o último dia que foi possível fisicamente. Podíamos ser gratos a ele pela compreensão, pelo equilíbrio, pela leveza em qualquer momento, ele sempre sereno,
educado, sempre uma palavra de carinho para todos nós. Ser grato a Deus por ter convivido com ele, ter vindo parar nessa terceira turma, onde aprendemos e aprenderemos sempre com as lições dele. Então, tinha mil motivos para declarar a gratidão aqui, mas eu, senhor presidente, para simplificar aí, porque não tenho condições de avançar, eu vou usar, e estou pedindo à família permissão para usar, uma frase escrita numa coroa de flores que a família, Carminha, Gustavo, Luísa, Dona Tereza, os irmãos, deixou para ele. Então, eu coloco e peço licença para usar a expressão mais curta que eu vi e a que mais diz. E eu repito a frase da coroa de flores da família San Severino para o nosso querido Paulo e resumo assim minha manifestação. E disse, estava escrito, na obrigado por tanto amor. E mais não precisa, ele amou como ninguém e nos deu amor e recebeu amor, eu acho, de todos que conheceram, porque pessoa igual, de igual grandeza, acho que não tivemos condição de conhecer. Então, meu afetuoso abraço à família, aos colegas que vão sentir muita falta dele, a todos que gostavam e não são poucos, e eu agradeço aí por ter participado, ainda que por um certo tempo, da vida dessa querido e inesquecível amigo Paulo de Tarso Vieira San Severino. Muito obrigado, ministro Moura Ribeiro. Pois não, senhor presidente, ministra Nancy Andrighi, ministro Marco Aurélio Belize, nossos funcionários, senhor procurador que hoje nos acompanha, doutor Durval, bem-vindo à nossa terceira turma, senhores advogados, estagiários que nos acompanham, senhores funcionários na pessoa da doutora Dora e, eventualmente, dos funcionários do gabinete do ministro Paulo de Tarso Vieira San Severino, que estão aqui nessa sessão. Todos já falaram da luminosidade do ministro Paulo de Tarso Vieira San Severino. Eu, de forma alguma, não posso deixar de concordar e subscrever tudo aquilo que foi falado a respeito dele. Mas, para mim, ter que falar do gentil amigo de trato, cortês, amoroso, como foi dito aqui, delicado nas palavras, gestos, atitudes e educado, que nos deixou para outras paragens, para ver outras paisagens, como diz o cancioneiro popular brasileiro, é realmente muito difícil e a emoção nos domina. Ele também era um gentleman jurídico. Em todas as suas palestras, terminava sempre com uma fala, uma mensagem espiritual de alegria, sempre nos comovendo. Eu sou testemunha disso há muitos anos. E agora, por isso, senhor presidente, eu me agarro a Rui Barbosa para deixar uma lição de esperança. Segundo Rui, a morte não extingue, transforma, não aniquila, renova, não divorcia, aproxima. Está no Migalhas, página item 608. Trabalhei com meu xará por quase 9 anos, eu e o ministro Marco Aurélio Belize, quando viemos para a terceira turma. E a mim parece que ele, depois de tanta luta contra essa maldita doença, comportou-se como na lição de Machado de Assis. A morte não é outra causa mais que a cessação da vontade de viver. Também está no Migalhas. Vai, irmão. Vai. Vai, meu irmão de fé. Vai brilhar no céu, ao lado do Pai, vendo o sucesso de sua bela família, porque aqui, na sua passagem terrena, você foi radiante e iluminado. Diz o padre Vieira, a meta é a morte, a carreira é a vida. E que bela carreira fez você, meu amigo. Belíssima carreira, com uma toga sempre límpida, sem medo de suas decisões, nos deixou lições maravilhosas de Código de Defesa do Consumidor, e que Vossa Excelência fez pelo NUREER,
não tem precedente nesta casa. Por isso, a sua exemplar carreira foi tão linda como a sua vida e nos exemplos que nos deixou. Tão exemplar que termino também com o padre Vieira. Os passos passam, mas as pegadas, Chico, e as pegadas, meu amigo, que você nos deixou, vão ficar para sempre nos nossos corações e não vamos nos esquecer mais dos seus ensinamentos. Que continue brilhando mais uma estrela no céu ao lado do Pai. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado. Eu registro aqui na... Ah, por favor. Senhores ministros, Paulo Moura Ribeiro, ministro Belize, ministra Nancy, em nome dos advogados, venho aqui registrar a nossa profunda tristeza com a perda do sempre querido ministro Paulo de Tarso Sanseverino. Na condição de advogado, tive a oportunidade e a alegria de ser recebido por ele no desempenhar do meu trabalho de forma sempre diferenciada, com uma atenção, uma sensibilidade digna de quem nasceu para ser magistrado. O ministro Paulo de Tarso Sanseverino deixa para nós aqui um grande exemplo, um exemplo de batalha. Foi alguém que lutou pela vida até o fim e sem esquecer das suas obrigações como magistrado. Trabalhou até quase o seu último dia de vida. E deixa, como já dito por Vossas Excelências, um exemplo de cortesia, de atenção e de educação que está sendo muito bem simbolizado por essa flor, que hoje, com muita tristeza, ocupa o lugar que é dele. Eu, pessoalmente, digo que tenho orgulho, tenho a honra e o currículo de ter, como advogado, atuado em processos onde funcionou o ministro Paulo de Tarso Sanseverino. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado. Imagino que o Ministério Público também se associe às manifestações de homenagem ao ministro Sanseverino. Senhor presidente. Por favor. Senhor presidente, por favor. Sim, doutor Duval, com a palavra. Eu também gostaria de manifestar o mais profundo pesar pelo passamento do querido ministro Paulo de Tarso Sanseverino, que nos deixa o rico legado de seu exemplo para o aperfeiçoamento do judiciário. Pêsames à família enlutada. Obrigado, senhores. Obviamente, nós enviaremos à família uma nota de pesar. Eu registro também que haverá uma homenagem do Tribunal em sessão plenária extraordinária na quinta-feira, às 16 horas. E prosseguimos, então, com a nossa sessão, como dito, né, em homenagem a ele, que não parou de trabalhar até o final.